Mas agora a gente vai chamar o Pensa Rápido, sim. Uma dupla super bem informada. Sabem tudo que tá rolando no Brasil e no mundo, as notícias e tal. Mas será que manjam também de esporte? Bora ver. Dois convidados testam seus conhecimentos sobre o esporte e debatem os principais temas da semana. Quem for o melhor, ganha pontos. Quem vacilar, dança. Mas tem que ser ligeiro, porque aqui você pensa rápido. Fala, Beckers, fala, Cris. É, o Pensa Rápido pintando aqui na tela do Band Esporte Clube mais uma vez nesse sabadão. A gente invadiu as manhãs aqui da TV Bandeirantes pra resenhar e pra pensar rápido, pra ver se quem acorda cedo tem aquele tino e pensa rápido. Lívia, você pensa rápido? Penso rápido, Yara. Estou feliz, estou aqui, estou fingindo costume, na verdade estou nervosa, mas estou sabendo que Mayara dança muito bem. Você dança muito bem? Você pensa rápido? Eu não jogou, aprenda. Não, eu não danço muito bem e até por isso eu preciso ganhar isso, porque eu não posso dançar, vai ser uma decepção. Mas aí vai bombar aí a audiência. Não, gente, vai cair. Tô... Que louca que tá aqui dançando, vou passar pra próxima, vai, pula, pula. É isso? Então vamos aproveitar que estão falando de dança. Quem perder aqui vai ter que fazer isso aí, ó. Coloca na tela, ó. Ó, olha o jeito, ó. Bem devagar, bem calmo, assim como vocês são. Eu tô esperando a pegadinha. Dirige o carro, uma mão só, sobe. Aí, ó, deu a ré, sei lá, ré. É, exatamente. Jesus. Anda que nem soldadinho. Aí, ó, faz o 4. Salta. Se não bebeu, dá pra fazer o 4, ó. Então vamos direto para o primeiro tema, porque o Tite fez nova convocação da seleção brasileira e ao mesmo tempo que a torcida do Verdão critica a não convocação do meia Rafael Veiga, 23 pênaltis cobrados, caixa, 23 gols, o clube quer adiar o clássico contra o Santos pelos desfalques, né? O Everton e o volante Danilo. Afinal, ter um jogador convocado, gente, prestigia ou atrapalha os clubes valendo o reloginho? Prestigia. A Lívia me ensinou, inclusive, isso, viu? Você que me ensinou que precisa de mais jogador brasileiro na seleção, ponto é pra isso? Ela, porque olha pra você ver, já deu crédito pra outra. Ha! Falou que a Lívia ou já seja, ensinou se ela. Ela deu crédito pra Lívia, Mayara. O ponto é da Lívia que ensinou a amiga direitinho. Não, dá outro ponto, porque a Lívia tá querendo mandar no programa, entendeu? Quem manda aqui no programa não, e sim, tá aqui, isso é um prestígio. Ponto, dá dois pontos. Isso é um prestígio e é mais do que merecido. Afinal de contas, o Palmeiras vem mantendo uma hegemonia nos últimos 2 anos e é quase que de ponta a ponta, né? Do goleiro ao ataque, do banco de reservas à diretoria, que vem mantendo um trabalho muito sólido. Então, acho até que o Tite deveria ter convocado o Rafael Veiga, mesmo que não levasse pra Copa, mas ele merecia ser testado. Afinal de contas, ele vem bem não só agora, ele atuou bem nesses jogos que o Tite citou sobre o Danilo, entre tantos outros. Mas eu fiz uma enquete, inclusive, nas minhas redes sociais, eu perguntei, gostou? Alguém gostou da convocação do Danilo? Sim. Todo mundo, não, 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 vai te falcar o Palmeiras. Aí, tá vendo? Só por você não ter confiado no povo, falo que você não gostou, pede mais um ponto. Mas vale a pena lembrar que... Agora dá um ponto, que agora é ela que quer mandar aqui no programa, entendeu? A torcida. Dá um ponto pra Lívia e tira um dela, entendeu? Tira um dela. A torcida, dessa vez, protestou da maneira contrária. Já acabou. Rodou ali a lapela? É, ali era o final. Acabou o tempo. Tira um ponto dela, porque tá falando depois do tempo. Ó, e vai aquela perguntinha marota. Em que ano Danilo chegou ao Palmeiras? Valeu. 2020, 21, 22, 23, 2017. 19, 18, 18, 18, eu tô sabendo. 2015. Acertou, ela falou 18 primeiro. Que mentira! Eu quero VAR, eu falei isso primeiro. Ela falou 18 primeiro. O VAR deixa lento o jogo, entendeu? Resposta na tela, em que ano ele chegou ao Palmeiras? 2018. Oh! Entendi tudo de futebol, assim, tá vendo? Entendi tudo, que... domina, eu ensinei, tá vendo? 3 anos. Ensinei direitinho, tá vendo? Tudo bem, vai. Tamo junto. Aqui é fair play. Tema 2, o professor, tá pintando aqui no Band Esporte Clube. O Vanderlei Luxemburgo, gente, completou 70 anos nessa semana. Com um longo currículo e dezenas de títulos, o professor, fala professor, é o maior técnico da história do futebol brasileiro? Sim, do Campeonato Brasileiro, Zé? Não. Sim. É o ele é o Campeonato Brasileiro, o técnico do meu Campeonato Brasileiro, o campeonato mais difícil de conquistar. Aqui, ó, pode dar ponto pra ela assumir o time assim de cara, Grêmio, apesar que tá na Série B, né? Então deveria perder 2 pontos, tá na Série B? Isso aí, pode tirar 2 pontos. Gente, eu tô sofrendo com a Série B, se não me tira ponto, é isso? Já chora. Mas aí é um problema seu e do Grêmio. O Luxemburgo, que é aniversariante da semana, não tem nada com isso. Maior campeão brasileiro. Ah, ele tá na prateleira de cima dos maiores, sim. É o maior técnico depois do Renato Gaúcho? Ah, pode ser. Mas quantos campeonatos brasileiros tem o Renato Gaúcho?
comandou a seleção quantas vezes? Não, ele não tá na prateleira do Luxemburgo. Pode descer um pouquinho. Interessa, a soberba pode até ser... Gostei, essa, ponto pra Lívia. É ponto, pode dar ponto pra ela, gostei. Ó. Tem que descer, menos moral, né? Menos um pouquinho, né? Não, por aí. Tudo bem, calma, que ele é bonitão e tal, eu, poxa, sei que você deve gostar. Ponto. É o gato, é o técnico mais gato do país. Aí é uma opinião sua novamente, né? Não, tá, quem é o técnico mais gato do país? Ai, deixa eu pensar. Eu acho que o Abel... Não, acho que o Abel. Para, Lívia. Eu, hein? Pergunta bônus aqui. Quantas vezes Vanderlei Luxemburgo foi técnico do Palmeiras? Idas e vindas. 73, 4, 5, 6. 5, acertou. Ponto pra ela. Ela tá adorando no ritmo aqui, porque ela vai 4, 5, 6. Resposta na tela pra você. 5 vezes Vanderlei Luxemburgo. Nossa, foi, gente, técnico do Verdão. Eu cheguei aqui na baixa autoestima, autoestima baixa. Falei, gente, eu não manjo. A minha massa encefálica, ela vai muito pro Bora São Paulo, pro Bora Brasil, pra Band News FM, onde eu tenho ali o Band News São Paulo. Então, pra caber a notícia, não pode... Sabe, mas isso aqui é sagacidade. Quem é esperto, quem pensa rápido, você tá pensando mais rápido. Vamos chamar a convidada de lerda, né? Tá na tela, vamos ver. Vamos ver pra que lado tá essa lerdeza, vai. Ó. Oh. E líder do Campeonato Brasileiro, o Corinthians mostrou um grande futebol essa semana em partida contra a Portuguesa do Rio de Janeiro e avançou às oitavas da Copa do Brasil. Até onde o Timão pode chegar esse ano? Dá pra confiar no Corinthians? No Corinthians dá pra se confiar, se tratando de mata-mata, já que ele tem um elenco envelhecido e Campeonato Brasileiro precisa de um elenco vasto e que não sofra tanto com o departamento médico. Porque é longo, precisa ter elenco. É longo, 38 rodadas. Então, no mata-mata, em Copas, eu acho que o Corinthians pode sim garantir o seu ano, sua temporada. Dá um ponto pra ela, porque eu não tenho... Então dá ponto, dá dois pra Lívia aqui, porque até a coleguinha mandou dar um ponto pra ela. Matou a pau. Sério, sensacional, parabéns. É nóis. Mas e você, o que tem a dizer? O Corinthians dá pra confiar? No Corinthians sempre dá pra confiar, né, o Yara? Sempre dá pra confiar, é isso, e pronto. Dá pra confiar e pronto, gente? Ela assim, ela quer ficar livre da pergunta, tipo, passa o tempo que eu tô falando. Gente, eu não quero falar abobrinha, não, eu tenho medo de falar abobrinha, então sabe? Volta o programa. A Lívia não me ensinou sobre o Corinthians, a Lívia essa semana me ensinou só sobre a seleção brasileira. Então dá outro ponto pra Lívia, porque a Lívia tá ensinando, antes do jornal ela tá dando aula. Vem um novo programa aí, a escolinha da professora Lívia. Aqui assim, funciona na parceria, depois temos uma novidade. Mas o salário, ela tá pagando. É o salário. É o salário. Paguem sorriso e baboseira. Pergunta bônus 3, quantos títulos do Campeonato Brasileiro tem o Corinthians? 24, 2, 23, 3, 2, 21, 20, 19, 27, acertou uma. Nossa, eu fui com mais títulos. Ô, diretor, depois a gente vai ter que parar com esse negócio de poder falar a sequência aí, porque tá ficando muito fácil essa brincadeira. Eu só tá vi porque moral, eu conheço a regra, que a regra é clara. Gente. Resposta na tela, quantos títulos do Campeonato Brasileiro tem o Corinthians? 7, acertou Lívia, ponto pra ela, diretor. Meu Deus. Tudo aqui tá no chute, né? Vocês já viram que as duas vão chutando, que é certeza, certeza aqui, ninguém tem. E pesquisa divulgada, gente, tema 4 aqui pra vocês. Nessa semana, realizada aí pelo Instituto Ideia, coloca o Rei Pelé como o maior atleta brasileiro de todos os tempos para os homens brasileiros. Será que é mesmo? Depois você comenta aí o que, que você acha. Em segundo lugar, vem o Senna, que fica com o voto de quem tem mais de 35 anos. Mas Neymar é o rei dos jovens, gente. Romário, Ronaldo, Marta, Oscar e Guga foram outros nomes citados. E pra vocês, quem é o maior de todos os tempos? Porque o Senna com a galera mais nova não tá com a moral. Vou te falar, Senna, que essa pesquisa total já começou errada, que se tratando de Rei Pelé, ele não entra nem na disputa. É uma prateleira acima. Ponto pra ela, ponto pra ela. O primeiro, o respeito caso, é maior. É, o primeiro no caso não é o Pelé. O primeiro é o Senna, porque o Pelé é outra modalidade, é um extraterrestre. Então não entra, né, na disputa. Então é Pelé, fora. Primeiro o Senna e vem os demais. Não, eu acredito, eu vi essa pesquisa e tem... Tá vendo? O jornalismo ali tá na veia. É essa pesquisa que mostra que só 3% dos homens não se acham bonitos. Vocês acreditam nisso? Olha, é meu. Eu avisei que essa pesquisa estava errada. Então quer dizer, né? Ah, mas a autoestima do homem, né? Onde é que tem no conteúdo grande pro nosso programa? Dá ponto pra ela. Onde é que compra a autoestima dessa galera? É, exatamente. Opa. Inclusive, boa parte da pesquisa mostrou, boa parte deles acham eles mesmos como o homem de maior sucesso que eles conhecem. Ou seja, por que o Neymar não pode ser o mais popular na molecada? Tá tudo certo, tá? Mas quem é o maior gosto pra você? Cara, pra mim é Ayrton Senna. Incomparável. Em todos os sentidos, incomparável. Mais que Pelé? Mais que Pelé, com toda... Já acabou o tempo, gente, não dá pra responder, né, gente? Ah. E somando todos os jogos, gente, dessa temporada, quantos gols foram marcados no Campeonato Brasileiro até agora? 200, 50, 70, 80, 90, 180. Peraí, quanto você falou? 200, falei tudo, né? Não, 220. 180. 120. 180.
Eu sou da época que tinha Romário, que Edmundo, que eles tinha marcavam 45, né? Agora até essa miséria. Esse miserável. 2022, quantos gols foram marcados? 122. 120. Tá vendo? 120 gols. E agora, na tela, quem venceu o Pensa Rápido desse sabadão? Segundo tempo, já fiz isso aqui outra vez. Ah, não. Vamos ver se você tem coragem mesmo. Ave Maria. A gente tem uma pergunta de desempate. Ah, não tá empatado, mas nem tá assim. Vamos fingir. Vamos ver se você dá uma colher de chá pra sua amiga. Você dá um ponto pra ela. Você dá um ponto pra ela, camaradagem. E aí vai valer essa pergunta bônus. Contando que... Gente... A gente fala no final, vamos lá. É, a Lívia só faz isso. Ela trabalha com esporte, só faz isso, né? Não faz mais nada na vida, né? Mas tudo bem. Ela não é mãe, não faz nada. Não faz nada. Não faço mais nada. Assisto o jogo de segunda a segunda, cuido do neném da... Esse vai ser fácil, gente, porque a semana foi de Copa do Brasil. Então a Copa do Brasil tá aqui, ó, na boca do povo. E esse time que eu vou falar venceu na Copa do Brasil, assim, quase. Teve que ir pros pênaltis e tudo mais. Posso fazer essa pergunta valendo? Você finge que tá tudo igual? Vamos nessa. Boa. Tá te dando a chance, hein? Se você perder, vai ficar feio, porque você vai perder duas vezes no mesmo programa. Entendeu? Vai, vamos nessa, vai. Qual o clube brasileiro tem mais títulos Cruzeiro, da Copa do Brasil? Grêmio, São Paulo. Cruzeiro, São Paulo não tem Copa do Brasil. Eu não sei. Cruzeiro, eu nem sei. E pergunta de São Paulo. Então agora, gente, Cruzeiro, coloca aí na tela pra gente resposta só pra correta. Milhão, correta. E Lívia... Quantos títulos? Cruzeiro, o maior campeão de todos da Copa do Brasil, possui 6 títulos. E o São Paulo, citado pela Maiara, nem tá buscando o primeiro nessa temporada. Nem cheirinho, Maiara, né? Olha, gente, esse aí deu foi literalmente aula. No cheiro. Maiara perdeu duas vezes, eu falei que ia ficar feio. Gente, eu ia chutando, chutaria até o Juazeirense, entendeu? Aí o Cruzeiro passou apertado essa semana, viu? Nos pênaltis ali, o goleiro Rafael Cabral teve que, ó, defender 4 vezes, galera. É o seguinte, a gente vai chegando ao final... E aí, você já vai nas redes sociais, porque vai ter dança. Ela já até saiu. Vem cá, Maiara. Já tá indo dançar. Não, não, tô indo dançar. Sabe? E você vai lá nas redes sociais do Band Esporte Clube pra conferir essa dancinha marota de Maiara, entendeu? Ela tem o Mai além do Yara, entendeu? E às vezes ele trabalha com a Yara. Não fica nada. É. Ó, um beijo pra vocês. Obrigada, Lívia. Obrigada, Maiara. Valeu, quem acorda de manhã aqui na Band também pensa rápido. Muito fui, rápido. Cris, um beijo. Maiara, Yara, maravilhosa você com seu trocadilho. Agora, zoeira com a Maiara, né, tadinha? Porque foi fazer o Pensa Rápido com a professora aí, fica difícil. Eu quero ver muito essa dancinha, porque eu vou dar spoiler, porque sabendo que rolou até uma queda. Então vocês corram para as nossas redes sociais e assistam a dancinha, porque tá imperdível, tá?